Boa, sou quem fala, Felipe. Estou fazendo um vídeo de Minecraft no Hypixel, aqui no Tente Games. E vamos aqui, ó, Tente Games Hypixel. Vamos aqui jogar esse, Tente Run. Eu fui o 60. Olha, dá pra ver. Então já tá quase enchendo, tem muita galera entrando. E o Caminé David, que é esse que é muito feio. Tá. Esse novo aqui vai começar. Não, tem que esperar. Então, isso vai funcionar assim, já que vai demorar, eu vou explicar. Você, tipo, quando começar, você vai ter transportado só tudo junto, aí vocês vão sair correndo. Se você ficar parado, o chão vai cair. Aí você vai cair e depois você vê o Void, né? Como você já sabe. O Void é depois da Bedrock. E vai começar em 3, 2, 1. Começou. Ó, se for transportado alguns segundos depois, vai começar a cair o chão. Começou, se travou. Começou. Deu uma travada muito grande porque tem muita galera. Vou matar, vou matar, vou matar. Nossa, quase que eu me matei. Eita, tá. Aí eu me pergunto, como? Ele? Não! Eu caí dois! Eu tô. Ali é o Void, tá? Vou economizar espaço. Vai! Vai! Vai se ferrar. Você fez eu morrer. Né, carinha? Da mãe. Então eu já fui muito mal num dos games. Agora eu não vou jogar pelo fechado. Vou jogar Bullshrap. Não sei o nome. Então já tá quase enchendo. Se Bullshrap você vai ganhar um arco e uma flecha flamejante com infinito no arco. Aí vocês vão dar dando tiro. Aí você tem tipo shot, double pra fugir. E eu não lembro depois. E vai começar, peraí, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar a arena. Lá de baixo dá pra mostrar a arena. Então eu vou aqui de baixo, tem um montão de galera, né? Que nem conheço, não, né? Vai começar em 5. Ó, essa aqui é a arena. E só tem um coito. Então, tipo, se lançar, lançou, né? Não dá porque dá pra se mostrarem. Então vai começar. Você tem que ficar sempre no 1, não fica no 2, porque aí vai vir, né? Tem repulsor, tipo shot, double jump. Só tem isso. Ganhei meu arco. Mas já começou, já começou, já começou. Então, aí ataque eu ficar fugindo. Eu matei um sem querer. Tem 20 players vivos. Aí tem um cara dando tiro ali, aqui. Opa, o cara que tá atacando a flecha de olho pra ele, pro senhor. Balão boy, balão boy, balão boy, balão boy, balão boy, tá me jogando. O repulsor é quando você bate. Aí, tipo, shot, não sei, daqui. É tipo shot. Quando você bate, é tipo shot, eu vou e me bato. Eu bato, eu morro. Parabéns. Parabéns, você morreu. Na verdade, você se matou. Agora vamos ver aqui. Tente tag Wizard. O Wizard é um pouquinho, não sei o nome, não sei por quê. Tem Wizard, já vou ser aqui do Red Team. O Wizard, você vai ter classes que, tipo, vai ter o Wither Class, um monte de. Vocês vão ter que destruir o mapa, ou aí matando, né? Eu não quero sair fazendo. Vocês vão ter que ficar se matando. Aí se o tipo, time der um match de, né, TNT. Se tipo, seu time matar mais, vocês ganham. Se o outro time matar mais, vocês perdem. E tá demorando pra começar. Eu quero falar ali. Vai começar em. Começou. Aí. 9, eu quero escolher minha clá. Eu quero Wizard. Peguei o Wizard. Ó, ele tá com essas coisinhas que explode.
Também veneno do Ivers, né? Defend hands! O dedo fica explodindo as coisas. Ready, talking. Não, não pegou. Aqui, ó. Vai, galera! Toma tiro! Não tem ninguém até agora. Então, esses tiros que eu. Ai, ai! Matei! Matei, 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 matei. Matei, morre! Nossa! Me mataram. Ih, tem um cara aqui. Nossa, ele tá com aquela classe. Vamos ver, uma classe aqui. Wither, então Bonnie Wizard, pronto. Eu vou mostrar qual que é o osso Wizard. Só preciso morrer, né? Se alguém me matar, eu já matei dois squats. Não tem ninguém que vai me matar. Vai. Eu tô vivo. Vai, morri. Esse ataque hand. Ah, eu não posso tirar em base. Ataque hand. É tipo aquele coisinho de lobo, sabe? Aí o Fire Wizard. Tá, todo mundo morreu. Toma! Ai, ai! Ai, ai! Matei! Oh, matei sem querer, desculpa aí. Não, não, olha só o mapa, né? Tô destruída, tô com um coração. E me mata! Tô na poção, tô na poção, morri. Galera, eu vou ficando por aqui e tchau!